Fala galerinha do xadrez, tudo beleza? Uma partida espetacular, aqui estávamos aguardando essa partida entre o gênio ucraniano Ivanchuk, o Chuck Norris do xadrez, contra o campeão mundial Magnus Carlsen. Ivanchuk, que era conhecido como Vasily Ivanchuk, Desde 2020, desde meados de 2020, prefere ser chamado por Vassil Ivanchuk. É uma diferença, é o mesmo nome, na verdade. Vassil é a versão russa, a Vassil é a versão ucraniana. Então o, o Ivanchuk se posicionou aí, ele preferindo ser chamado, portanto, de Vassil. Ivan é a versão ucraniana aí do nome. Independente do nome, ele é o Chuck Norris do xadrez, né? Um gênio de uma geração anterior aí. Ele que chegou a ser quase campeão do mundo, né? Jogou ali, venceu o torneio de candidatos, jogou o Mundial contra o Pano outro ucraniano muito jovem na época e acabou perdendo o match por uma diferença muito pequena, então por um detalhe aí ele não se tornou campeão do mundo, né? Mas é um gênio criativo, tático, joga de uma maneira espetacular, desapegada. E Magnus Carlsen, o campeão do mundo, né? Dispensa comentários, campeão do mundo desde 2013. Portanto, vamos ver a partida entre esses dois gigantes, vamos lá. bem, galera. Lembrando o um torneio online, né? Então o Ivan Chuk aqui está com as peças brancas, Calcinho com as peças negras, 15 minutos para cada jogador, com 10 segundos de acréscimo por lance, tá bom? Então foi bom ter explicado essa questão do nome do Ivan que Você poderia pensar que estava errado o nome aqui, mais um erro de cadastro, né? Aliás, inclusive, é, erros de cadastros podem estar. Trazendo prejuízo para sua empresa. Sua empresa pode estar tá rasgando dinheiro e você tendo estresse na sua área, desnecessário, por problema de cadastro. Né? Então você vai emitir a nota fiscal, emite errada, vai fazer a logística, vai entregar o produto não existe aquele endereço, né? O cadastro está obsoleto, vai fazer um pedido para o fornecedor, tem produtos duplicados, chega um produto que você não queria, ou seja, os problemas que a sua empresa pode estar tá enfrentando e a sua área e o seu dia a dia pode estar tá sendo afetado por conta de problema de cadastro são inúmeros, né? E a boa notícia é que a 4MDG pode resolver isso para você e para sua empresa, tá bom? Eles são especializados entre outras coisas em saneamento de dados e também gestão automatizada aí de cadastro, tá bom? Entre em contato com eles, o link está aqui na descrição do vídeo e ao final do vídeo eu vou deixar um vídeo rolando com um pouco mais de detalhes aí sobre a 4MDG, tá bom? e Ivanchuk se preparem, se preparem. O Vassil Ivanchuk que abre aqui a partida com d4 o peão dama. Magnus Carlsen responde com o cavalo f6 e depois de c4 Magnus Carlsen. Continua jogando, segue aqui com o E6, olha aí, hein? Ele andou estudando essa abertura, agora ele não tem mais receio dessa abertura, não. Ele se preparou agora, né? Ele tinha visto lá que depois de 70, 80 lances ele ia perder, né? Mas agora vamos ver o que, que ele tem aí. <laughs> Preparado. só uma brincadeira, uma referência à partida que ele se recusou a jogar contra o Hans Nima, né? E abandonou nessa posição aqui. Mas aqui ele continua com E6. E o Ivan segue com o cavalo C3. E a gente tem Bispo B4, a defesa Ninzo Índia. Aqui E3 foi jogado pelo Ivan E C5, já atacando o centro. Cavalo em E2 protegendo o cavalo lá de C3 b6 preparando para desenvolver o bispo de casas claras trazendo mais uma proteção para c5 e aqui a3 questionando o bispo aqui do Calcio. bispo em a5 mantém o bispo aqui meio encurralado pelas próprias peças mas tudo bem o peão aqui está segurando a casa de b4 né aqui d5 foi jogado é, pelo Ivan e o Magnus Carlsen segue aqui com o roque e agora a torre b1 o que que é isso Ivan tchouk tá vendo esse bispo aqui preso encurralado falou, vou para cima dele <laughs> e o Magnus Carlsen não se preocupa aqui eu já entraria em pânico né? Eu já tomaria esse cavalo aqui sem pensar duas vezes. Mas o Magros se mantém aqui a tranquilidade é, e segue com o cavalo em A6. Né? A partida já é muito interessante. O Calcem já teve que gastar uns minutinhos aí. A partida seguiu com F3 aqui pelo Ivan A partida já tá maravilhosa. Né? A cara, é uma partida que tem a cara de Ivan Tchuk contra Kalsen, né? Um F3 aqui, vai saber se ele vai querer jogar com o Rei F2. Né? <laughs> Coisas do Ivan aqui. A partida seguiu com E por D5, C por D5 e B5. O Magnus Carlsen abre aqui um respiro para o Bispo poder jogar e oferece o peão de B5, peão este que vacila, e não captura, né? Por quê? Porque ele está cravado. Então é simples, simples por isso. E aqui, por mais que o rei do que é um rei valente, né? Ele até poderia aguentar o mano a mano aí com o Bispo. Mas primeiro aqui, o que joga com o Rei F2. Rei F2, o rei do que em ação, ameaçando Rei F4, Rei e5. Olha aí, né? Brincadeira, pessoal, brincadeira. A gente brinca que o rei do que é o rei mais valente do xadrez, né? É o Chuck Norris do xadrez. E aqui ele tá ameaçando agora capturar o peão de B5. É, torre B8, segunda partida, e agora E4. Né? Torre B8 protegeu o peão. E aqui E4, o Ivan que tem um centro bem forte aqui contra o Calsen. D6, controlando aqui o avanço para E5. O Bispo E3 segue reforçando as casas escuras que ficaram um pouco debilitadas. E agora, cavalo D7 segue manobrando o Calsen. O que, que ele vai querer estourar um F5 aqui? Castigar o rei exposto? Talvez. Por enquanto, o cavalo G3 pelo Ivan que não permitindo F5. E o Calsen segue aqui com C4 apertando aqui a posição, o Bispo agora fica prejudicado, o Bispo de Casas Claras, o Ivan que segue com B4 de qualquer maneira, e aqui é possível simplesmente recuar o Bispo, mas o Magnus Carlsen prefere capturar o peão em passant. Né? Se você não conhece o que é esse movimento aqui, se ele foi estranho para você, procure na internet sobre en passant, tá bom? Se escreve em passante no, no xadrez, tá bom? Você vai achar bastante coisa legal. Aqui fez a captura em passant. Agora cavalo por B5, foi jogado pelo que capturando finalmente o peão de B5. E temos um alvo aqui em B3. E o Magnus Carlsen segue com o Dama em F6. E aqui... A posição já é muito interessante porque você começa a pensar que eu posso jogar a torre por b3, eu posso jogar cavalo por a7, eu posso jogar bispo por bispo, cadê o outro bispo aqui? Bispo por a7 tem tanta coisa aqui para jogar nessa posição, né? Então a posição já é rica e o Ivan que prefere jogar aqui com bispo por a7 atacando a torre temos aqui cavalo de a em c5, não, mas só pode ser uma partida brilhante entre esses caras, né? Magnus Carlsen oferece aqui agora a torre em B8 para poder atacar fortemente aquele que quer é ganhar a diagonal de casas escuras, por exemplo, se o Vassili Vantilco jogasse bispo por B8, não foi jogado, Magnus Carlsen provavelmente ia querer colocar o bispo aqui em B6 e olha, seria difícil de segurar essa posição, né? Por exemplo, o Bispo E2 dando a casa de F1, cavalo por B8 ganhando um pouquinho de material, rei F1, a torre não joga. Né? Seria um pouco incômodo jogar dessa maneira, mas de fato os computadores dizem que seria a melhor continuação para as brancas. Aceitar o, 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 a, a qualidade, né? ganhar a torre ali por um cavalo e aguentar o tranco depois. Né? Mas entre seres humanos é muito desconfortável e difícil jogar dessa forma. A torre não joga, tem peão passado, peças muito ativas jogando e um rei aqui exposto muito difícil de jogar na prática, né? Mas entre computadores rolaria assim. Bom, aqui o Ivantchuk preferiu jogar com dama D4, falou meu rei tá exposto, vamos trocar a dama logo, Calcio? E O Calcio fala tudo bem, dama por D4, cavalo por D4, torre A8 ataca o bispo e aqui seria possível também jogar um cavalo C6 protegendo o bispo, mas o Ivantchuk prefere jogar com o bispo por é, c5 o cavalo por c5 e agora o cavalo de g vem para casa de f5 legal a continuação aqui do Ivanchuk né a gente fica pensando também por que, que ele não capturou aqui em b3 né mais uma vez poderia jogar dessa forma mas vai ter que segurar bronca né Se bem que aqui tá fácil até de segurar bronca porque bispo c4 protege o cavalo e conecta as torres né então poderia ser um lance a ser jogado mas mais uma vez eu acho que o magnus carlsen o que tá preocupado é, com os ataques aqui na diagonal de casas escuras, né? Aqui vai ter que jogar um rei e1. Um, e não fica muito confortável. Então o Ivanchuk tem outros planos. Ele segue com um cavalo de g em f5. E agora bispo b6. Chegou de qualquer maneira. Rei g3. O rei do Ivanchuk. Não falei que ele ia jogar rei g3? Olha aí. Agora bispo por f5. Cavalo por f5. E torre de f em d8. Magnus Carlsen tendo que defender o peão aqui de d6. Bispo C4, Ivan Tilk segue pressionando na posição, está caindo aqui em A3, torre por A3, Magnus Carlsen finalmente recupera e o seu peão, cinco peões para cada um, e aqui torre de H em D1, jogado aqui pelo Ivan que Temos G6 pelo Magnus Carlsen expulsando o cavalo daí, e a posição é emocionante. Ambos os jogadores já têm menos de um minuto no relógio. Lance 25, o Ivan que segue aqui com o cavalo E7, lembrando que não há acréscimo no lance 40, nada disso. Vai ter que jogar com esses 10 segundos de acréscimo por lance até o final agora. Cavale 7 com cheque, rei G7, o cavalo vem para C6, atacando a torre. Torre C8 foi jogada e aqui o Ivanchuk, galera. É sério, o tempo dele tá caindo. O tempo dele tá zerando, tá chegando no zero. E ele faz aqui um lance brilhante aqui, brilhante. O melhor lance da posição, talvez o único lance da posição aqui, o Ivanchuk vai para essa pérola. Aqui o lance bispo por B3, inacreditável. Aqui não tava no tempo zero não, vai acontecer daqui a pouco. O tempo tava quase caindo, tinha 6 segundos, né? Aí ele fez ficou com 16. Capturou aqui em B3 um lance genial aqui do Ivanchuk. Você fala, mas peraí, não pode fazer isso, porque aqui o cavalo toma. É, o problema é que agora a torre D3 e o cavalo tá cravado. Aqui recupera a peça, né? O bispo não pode ajudar, então foi genial aqui esse lance. O oh, Rafa, mas espera aí, aqui dá para tomar de torre, OK? Tem razão, torre toma cavalo toma, mas aí Torre B1 ataca duas peças, né? Coisa de gênio, coisa de Ivanchuk achar isso com o relógio caindo, né? Então aqui ele já fica melhor agora do que o Magnus Carlsen com bispo por B3. Que que é isso? E o Carlsen segue agora com bispo D8. É, provavelmente manobrando o Bispo para outros lares. Aqui é possível capturar o, o Bispo e depois tirar o Bispo aqui para C2. O Ivan prefere jogar simplesmente com o Bispo C2, mantendo esse cavalo forte aqui na sexta horizontal. E agora o Bispo F6 foi jogado pelo Kalsi. Torre D2, aqui eles vão ter que ir jogando com muita velocidade. Torre de 100 em A8, Torre E2, vai passando a vez. Torre C3, Bispo D1, coloca o Bispo em segurança. H5, aqui Rei F2, o Rei volta para ajudar cavalo d 3 cheque f 1 e aqui h4 Magnus Carlsen vai ganhando espaço torre c2 propondo trocas torre toma bispo toma o cavalo vem para casa de 5 atacando aqui o cavalo de Ivanchuk e o Ivanchuk não se incomoda e segue com o bispo d1 permitindo jogar esse final aqui em permitindo e Magnus Carlsen prefere não jogar e joga aqui o torre a2 que é um melhor lance da posição Aqui, galera, por que ele não tomou em C6, né? Aqui, D por C6, as brancas têm um peão passado perigoso. É muito difícil de jogar essa posição, tá? Então, por exemplo, torre C8 aqui seria uma possibilidade. Aqui daria para seguir com o bispo em A4. O bispo fica controlando aqui o peão. E é difícil jogar de negras. Talvez, com um bom jogo, as negras se segurem, né? Mas o Magnus Carlsen não quer ficar se segurando, não. Ele quer ir para cima. Por isso a Torre A2 foi jogado pelo Carlsen, Bispo em E2 agora pelo Ivanchuk bloqueando aqui a torre e aqui Cavalo D7. O Magnus Carlsen poderia jogar um lance aqui como H3 também, por exemplo, é, e depois de G por H3 jogar um Cavalo D7 e tentar jogar para cima dessa estrutura de peões aqui debilitada, né? Mas ele prefere não se comprometer e segue simplesmente com o Cavalo D7 Ivan Tchouk já evita os problemas e já joga aqui o G3. Cavalo C5 foi jogado. E aqui, Torre C1 pelo é, Ivan né Magnus Carlsen segue com o Cavalo B3 atacando a Torre. A Torre rapidamente vem para casa de D1. E aqui, H3. É o seguinte: H3 fixa um alvo aqui em H2 o rei fica com dificuldade de chegar e se o rei quiser ficar defendendo aqui vai ter problema de mate na fileira do fundo no futuro né se essa torre sair da fileira do fundo então h3 é um lance que exclama aqui do Magnus Carlsen tenta colocar problema para cima do Ivantyuk o Ivantyuk segue com o rei f2 um rei valente bispo b2 foi um lance inacreditável aqui do Magnus Carlsen, né? Vamos entender um pouquinho a posição. É, o Ivan Ivantchuk está preparando aqui para jogar, por exemplo, f4 e 5, d6, d7, d8 e fazer aqui o, o, o coroar peão, né? Então o Magnus Carlsen vai para essa ideia genial, genial, genial de jogar o bispo b2 para passar o bispo para 3 e também para tentar castigar aqui o rei do Ivantchuk e colocar de repente se o rei se distanciar. Colocar o bispo em G1 e ir para cima do alvo aqui de H2. Então, o bispo B2 é uma jogada. Genial aqui do Magnus Carlsen, também com muito pouco tempo no relógio, né? Incrível aqui, F4, seguiu o Vassili que agora com essa temática de querer avançar e criar o peão passado. E o Carlsen segura a tempo o peão de D6. Ivan que segue com o rei E1, aqui já se antecipando ao cheque do bispo. Bispo C5 foi jogado de qualquer maneira. E aqui, galera, a partida começa a pegar, continua pegando fogo, né? E aumenta o fogo aqui, por quê? O Magnus Carlsen tá ameaçando o Bispo G1 e não vai ter defesa o peão de H2. E o Ivan que sabendo disso, segue com o único lance da posição, E5, galera, querendo criar o peão passado. Tá pegando fogo esse tabuleiro. Magnus Carlsen segue com o Bispo G1, lance de gênio, permitindo E por D6. E segue agora com o cavalo C5, evitando o avanço do peão. E depois de torre C1, o que jogar, galera? O que jogar aqui? Parece que o Ivan Chuk vai ficar ganho aqui, né? Porque, por exemplo, o cavalo D7 aqui não funcionaria nessa posição. O cavalo e 5 tá vindo eliminando o defensor aqui, e é muito difícil jogar contra esses peões aqui avançando. Talvez ainda dê para jogar, mas o Magnus Carlsen vai para o melhor lance da posição. Bispo por H2, galera, sacrificando aqui o cavalo para poder capturar aqui em G3 e ter um peão passado. E agora, hein? E agora, olha que loucura. O que não tem outro caminho. Chegou até aqui vai ter que tomar o cavalo. É, torre por C5 foi jogado Bispo por G3 com cheque Rei D1 aqui pelo Chuk. E agora como é que segura esse peão? H2 E nessa posição então Bispo F3 Tudo jogado muito rápido Parando aqui o peão Magnus Carlsen imediatamente joga o lance de Torre F2 E aqui sim o tempo do Ivantil que começa a cair, cair 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, você fala, pronto, ele perdeu aqui, ele vai cair o tempo dele, porque o Bispo dele não tem mais como é, segurar a posição, né? Por exemplo, o Bispo E4 tá vindo Torre por F4, e aí depois de Bispo G2 tá vindo Torre F2, e aí esse Bispo E4 de novo, Torre F1 com cheque, tanto faz aqui Re2, por exemplo... Aqui Torre 1, um, opa, mouse slip perdeu! Torre 1 um aqui com cheque, tanto faz aqui, enfim, você vai capturar o Bispo, vai promover na sequência e as pretas têm um final é, vencedor aqui, né? Então, realmente a posição é muito perigosa o Ivan que pensa muito aqui, só tem um lance que não perde no ato, só tem um lance que não perde no ato e o Ivan que encontra com 0 segundo no relógio. Torre C2, a hora que ele jogou esse lance. Aqui eu fui vendo o tempo dele caindo e falei: acabou a partida, né? E ele me encontra esse lance, Torre C2, Ivan Tilke. Que monstro, monstro, monstro. <laughs> Prolongando aqui a partida. E aqui é o seguinte, galera: o que que tá rolando, né? Qual que é o ponto todo aqui? Torre F1 foi jogada, mas e se Torre por F3 ameaçando promover? O Ivan que jogaria aqui Torre por H2 e depois de bispo por h2, rei e2, essa é a ideia do Ivanchuk, atacando aqui a torre, controlando a casa de e3, e como é que segura agora aqui a promoção do peão, né? Teria que jogar bispo por f4, para poder jogar bispo c7, né? Aqui d7, por exemplo, torre 3 talvez, primeiro, rei f2, tanto faz, mas o bispo vai ter que salvar, seja via g5, via c7, na verdade somente via g5 é o melhor lance, e aqui, depois de promover, por exemplo, é, Bispo Toma e Rei por E3, a gente teria esse final ainda, aonde talvez que possa lutar por um empate, né? Por serem peões passados e conectados com um bom jogo, Magnus Carlsen deve ganhar. Table Base fala que as pretas vencem aqui com um bom jogo, tá bom? Mas seria uma boa continuação aqui pro Ivan né? Por isso o torre C2 foi um lance de gênio, oferece muita resistência. Magnus Carlsen segue com torre F1, cheque, rei E2, torre por F3, eliminando o defensor aqui da promoção, rei por F3, H1 promovendo para dama e rei por G3. Incrível a continuação, dama por D5, cavalo E5 e aqui dama por D6. Magnus Carlsen se livra do peão passado aqui do Ivan Agora, vale a pena comentar um aspecto aqui. A gente vai ver esse final aqui agora, né? E a questão toda é: será que o que consegue criar uma fortaleza aqui nessa partida com essa posição, né? Então a questão toda vai girar em torno disso. Magnus Carlsen já disse uma vez em 2016, quando venceu Serguei Cariaquim no Mundial é, venceu uma quebrou uma fortaleza do Cariaquim e ele disse numa entrevista que não acredita em fortaleza. Ó, foi o Carlsen quem falou, vamos ouvir. Eu. Um, I... Well, in general, I'm not a big in fortresses. Vamos ver então se, se o Ivan que vai conseguir quebrar essa teoria aí do Magnus Carlsen, né? Agora é o seguinte, galera, vale mencionar que o Ivan foi muito esperto aqui, porque aconteceu um drama aqui antes. Eu passei rápido aqui, alguns de vocês devem ter percebido, no último lance. Dama por D6, né? Você fala assim: por que não dama B3 cheque, ganhando a torre na sequência? E depois a dama para, a promoção do peão, simples assim, né? E aqui, vamos observar um aspecto psicológico aqui, ó. Quando o Ivanchuk joga a torre C2 com o tempo caindo, o Magnus Carlsen já joga ao toque aqui, ó. Ao toque não, perdão. Aqui ele calcula bastante, joga esse torre F1, mas daqui pra frente é tudo ao toque, ó. O Ivanchuk não gastou quase nada, dois segundos. O Carlsen jogou ao toque. O Ivan Ivanchuk jogou aqui, ó ao toque, gastou um segundo, Magnus Carlsen jogou aqui, ó, gastou dois segundos, tudo praticamente ao toque, rei por bispo, aqui Ivan que não gastou nada, um segundo, Magnus Carlsen segue com o Dema por D5, gastou alguns segundinhos, o Ivan Tchouk joga ao toque aqui praticamente cavalo e cinco, e o Magnus Carlsen gasta um ou dois segundos e captura o peão, quer dizer, aqui aconteceu aquela história que é a seguinte, Vamos ver quem é, quem calculou mais mais rápido, né? Tem uma tem uma questãozinha aí, né, da pessoa mostrar que já tinha calculado tudo. Eu acho, tá, minha opinião, porque se o Magnus Carlsen nessa posição aqui tem um minuto para pensar, ele tem um minuto para pensar. Se ele parar por 10 segundos nessa posição, ele vai calcular essa sequencinha aqui que, pelo amor de Deus, quem estuda xadrez, só um pouquinho de estudo já consegue. É, se eu deixar essa posição para vocês falar da pausa aqui branca pretas jogam e ganham né e dá pausa aqui eu tenho certeza que muitos de vocês muitos de vocês vão encontrar essa sequência que não, não é Mila é fantástica então aqui rolou eu acho que rolou esse aspecto do vamos no pré move vamos ver quem joga mas quem é, eu vou mostrar que eu já tinha calculado tudo né não sei se pode ter sido isso ou foi na inércia né de fazer lance rápido tenta é porque aqui não dá para tentar dar seta no adversário né pessoal é 10 segundos de acréscimo por lance né então eu não sei exatamente por que o Carlsen não pensou aqui nessa posição, né? É, talvez tenha sido esse aspecto psicológico aí, de, de, de mostrando que já sabe as linhas, né? Mas aqui não é um lance misterioso jogar Dama B3, não é um lance de Engine, né? Não, não, é um lance bem natural, né? E aí você fala, beleza, eu tenho que tomar cuidado com a promoção do peão, mas é, esse lance vem com um cheque, e depois de RG4, Dama por C2, e depois do avanço do peão, simplesmente Dama D1 aqui, ou Dama E2, é, Dama cheque, é, o computador diria para dar cheque aqui em G2. Tem mate chegando. O computador da mate em 4 aqui. Mas não precisa disso. Dama deu um cheque, já controlou a casa de promoção do peão. E as pretas vão ganhar esse final tranquilamente, né? O computador da mate em 4 aqui, ó. Cheque. Cadê o... a sequência do Felipe Neto aqui? Deixa promover, né? E dá um, e dá um matezinho lá em H5. Não precisava ver tudo isso, tá? Então, aqui, galera. Momento dramático. Dama por D6. E agora sim. A questão é: será que dá para fazer uma fortaleza? Vamos ver. Aqui, torre C6 foi jogado pelo Ivan Chuk, dama em A3 com cheque, cavalo F3, F6, o Magnus Carlsen vai tentar jogar G5 nessa posição e tentar expor aí o rei do Ivan que torre C4 foi jogado, aqui rei F7, temos torre em E4 cortando o rei, dama D3, apertando aí a posição, atacando a torre, torre D4, dama em E3 e aqui a torre passa para D5, controlando a casa de G5, o rei ataca a torre, a torre mantém aqui o controle da casa de G5, Torre D6, torre A5... Aqui eu vou passar um pouco mais, ó... Pra gente ver que o Magnus Carlsen vai tentando apertar a posição... Agora a torre, ó... Já não tem nenhuma casa... Aqui nessa... Nessa horizontal... Tem que sair daí, né? Então torre B8... O que, que o Carlsen vai fazer aqui? Vai tentar criar problema... E o Ivan Tchuk vai ter que se segurar... E agora, galera... Como é que protege aqui esse cavalo que tá cravado e atacado duas vezes? Só tem um lance... E o Ivan Chuk joga, né? E aqui passa a torre pra E2... E depois de G5... A gente tem a seguinte situação... F por G5. Nesse momento, só tem 7 peças no tabuleiro. Tá bom? Nesse momento só tem sete peças no tabuleiro. E Rafa, o que significa isso? Significa que a gente pode usar a Table Base agora para acompanhar esse finalzinho aqui, tá bom? E o que é a Table Base? É uma base de dados que cataloga, ela zera a posição, é um solver, não trabalha mais com cálculo nem nada disso, são árvores mesmo, né? Com qualquer posição com sete peças o xadrez já tem isso, tá? É, por que não faz com todas as peças? Porque de sete peças já é um, algo inacreditável, a base de dados é, é gigantesca, né? Gigantesca. É gigantesca. Não dá não, não, eles não conseguiram chegar em 8 peças ainda, tá bom? Para chegar em 32. <laughs> é isso, o, e a dificuldade ela cresce exponencialmente, além de tudo. Tá? Mas 7 já é realmente fantástico. Então com sete peças já dá para usar o Table Base. Vamos trazer o Table Base aqui para acompanhar o resto da partida. O Table Base tá dizendo que a posição é empatada, galera. Tá bom? Agora entre o que o Table Base diz... E o ser humano conseguir caminhar sobre essa corda, né? Que leva ao empate, esse caminho, esses caminhos críticos aí que levam ao empate, é uma outra história, né? A gente já viu várias partidas onde o Table Base dá vitória e a pessoa não consegue ganhar, ou dá empate e a pessoa perde, enfim. São, são dramas que fazem parte aí do xadrez entre seres humanos, né? Vamos ver então. Vacilivantiu que segue aqui com o rei G2, ó, é o lance que ainda tá dando empate. Aqui o Magnus Carlsen segue com um peão, toma. E aqui, somente um lance empata. Olha aqui, ó. Pra vocês aprenderem a ver aqui no table base, tá bom? Empate, somente Rook e Tool, tá? Então aqui é em inglês, né? Torre E2 é o único lance aqui que empata, qualquer outro lance vai perder. E o Ivan que joga o lance Torre F1, o lance que perde. E aqui, galera, não é... mas é, é ridículo, né? Você pensar assim: Torre E2 empata e Torre F1 perde. É, é muito difícil jogar, né? Entender posições como essa é incrível. Como a gente está falando aqui de duas, quatro, seis peças no tabuleiro e a gente vê como é difícil entender o xadrez mesmo com pouca peça, né? Então esse lance perderia. Agora para ganhar as pretas têm que jogar somente dois lances vão à vitória aqui. Dama d5 ou dama c6, ó. Os outros empatam. Olha aí o table base. E agora o Magnus Carlsen seguiu com g4. Agora já não ganha mais. É ridículo isso, né? É ridículo. Agora tem que jogar knight d2 ou knight d4. Né? O N aí é de cavalo. Tem que jogar cavalo D2 ou D4 com cheque descoberto. São os dois únicos lances que empatam. Por exemplo, cavalo H4 perde. E o Ivan me joga cavalo H4. Então, agora de novo, ele está numa situação onde existe a possibilidade das, das pretas ganharem. Mas elas têm que jogar o anti-intuitivo Rei E6 ou Rei E5, galera. Eu te pergunto, quem jogaria Rei E5 ou Rei E6? Mas por incrível que pareça, estudos aqui mostram table e comprova que é o caminho da vitória, tá? E tá longe de, de mim, né? Minha, meu objetivo com esse vídeo, tá longe de mim explicar porque g rei 5 e rei 6 ganha, tá bom? Se você perguntar, nem o Carlsen vai saber, porque o Carlson joga aqui com Rei G5, tá? Então aqui rei G5, mais uma vez, existe a possibilidade do empate. E aqui com o Cavalo F5, jogado aqui pelo Vassili Por enquanto, agora voltou para a corda do empate, vamos ver. dama aqui com cheque o Vassil que vai mantendo, galera, aqui ó, corda bamba, ó, é, rei g1 único, né, você não pode jogar aqui, por exemplo com rei g3, perde, né então o que vai caminhando aqui, agora único lance torre f2 da posição único lance que empata, ele vai caminhando aqui numa corda bamba, ó, torre cheque. agora somente torre f2 né, É, alguns lances são mais naturais são os únicos, são mais naturais, outros são mais difíceis, mas aqui o fato é que o que vai fazendo essa fortalezinha né, aqui foi um cheque descoberto ele vai fazendo essa fortalezinha, ó, Corre aí em G2 e vai jogando e vai caminhando aqui sobre essa linha do empate, né? Por enquanto, vale observar. Vou voltar um pouquinho. Ó, qual foi o último lance? Tem a regra dos 50 lances. Tem gente que não sabe disso. Ó, quando existe captura de peça ou avanço de peão, zera a regra dos 50 lances. Aqui houve um avanço de peão no lance 72. Significa que, se esse peão não for avançado de novo até o lance 122, ou seja, daqui a 50 lances, e se não houver nenhuma captura de peça, é empate. Tá bom? Então, aqui o lance 72. Vamos passar aqui um pouco mais pra frente. E o Ivan Tilk vai caminhando sobre essa corda. O Magnus Carlsen vai tentando criar problema, né? Vai tentando deixar as peças sobrecarregadas. E o Ivan Tilk vai perfeitamente aqui defendendo a posição. Fez a famosa fortaleza que o Magnus Carlsen... Tanto diz que não acredita aí em fortalezas, né? Ele, não, ele não fala isso de uma forma. né? Ficou famosa essa frase dele, mas ele na própria entrevista ele falou ó, de, de, de maneira geral, eu não acredito em fortalezas, né? Mas acho que o que ele quer dizer com isso é que o jogador pode criar problemas e, e a fortaleza pode ser quebrada se o jogador não souber defender muito bem, né? Mas o fato é que aqui o Ivan que vai jogando de maneira perfeita, galera. Que luta, que batalha, né? Aqui ele vai no limite, Torre G2, defende, Torre g e tudo mais. E aqui a gente chegou finalmente no lance 122 e pela regra, portanto, aqui dos 50 lances, a gente tem aqui empate entre Vasili Ivanchuk e, e Magnus Carlsen. Que partida maravilhosa aqui do gênio ucraniano para cima do campeão mundial, né? Incrível, incrível. Fez a Fortaleza soube defender ali a Fortaleza e segurou esse final. Quem diria torre cavalo contra dama e peão conseguiu aqui segurar, né? E aqui a gente tem o relatório do chess.com, é 90.5% de precisão aqui para o Ivanchuk, 91% para o a gente vê que o Carlsen ficou melhor na partida, né? Mas naquele momento dramático ele joga ao toque, dama por peão, poderia ter jogado dama B3, cheque, capturar a torre e jogar aquele final, dama é, contra cavalo, com certeza ele ia ganhar aquele, aquele final, tudo bem, Brancas teria um o Ivanchuk teria um peão passado, mas não seria problema, como a gente viu, teria até xeque-mate, né? Teria até xeque-mate aí. Um drama aqui pro, pro Magnus Carlsen, mas xadrez é isso, acontece, né? Pode acontecer e, e, e é isso. Entre o, entre o que os computadores falam, né, e o que os seres humanos fazem, realmente existe sempre uma distância, né? Muitas vezes. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui da partida do vídeo, tá bom? Se você quiser saber mais sobre a 4MDG, saneamento de dados para sua empresa. Terceirização ali do workflow de cadastros e tudo mais, continua aqui no vídeo, tá bom? É isso, muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço para todos vocês e até a próxima, valeu! Eu quero saber se na sua empresa você já teve problemas com cadastros errados. Aí o que, que acontece? Nota fiscal recusada, o imposto é calculado errado, o faturamento erra. O que eu tô falando aqui não é nenhuma novidade. Todo mundo que trabalha ou já trabalhou numa grande ou média empresa sabe que isso acontece todos os dias. E por que, que isso acontece, galera? Porque os dados são perecíveis. Com o passar do tempo, os seus dados de clientes, de fornecedores, de produtos. Vão ficando corrompidos, vão ficando antigos, vão ficando duplicados, você vai tendo uma série de problemas na sua base de dados. Quantas vezes a sua empresa recebeu o pedido errado porque o fornecedor simplesmente não entendeu o que que você queria comprar? Agora existe uma solução prática para resolver Todos os seus problemas com cadastro. Com o software 4MDG, sua empresa pode limpar todos os dados ruins através de um saneamento especializado. Você pode corrigir os cadastros de clientes e fornecedores com uma busca especializada em mais de 200 fontes em tempo real. E você vai ter a garantia de que aquele cliente está ativo e tem todos os dados corretos. Ali para garantir a legitimidade desse cliente que ele pode comprar da sua empresa. A 4MDG pode eliminar toda a duplicidade de produtos no seu sistema através da técnica de padronização. É o fim dos produtos duplicados, repetidos ali no seu cadastro. Além disso, o software 4MDG pode automatizar a sua central de cadastros com um workflow inteligente. É o fim das exportações para Excel e manipulações ali de dados para corrigir e limpar os dados do seu sistema. Você não quer receber um checkmate aí do seu cadastro incompleto, né? Então faz o seguinte, entre em contato com o pessoal da 4MDG, o link está aqui na descrição do vídeo, e solicita para eles um diagnóstico gratuito da base de dados ali da sua empresa e você aproveita para conhecer mais também sobre esse software que é usado pelas maiores empresas do Brasil e você também pode ser um parceiro da 4MDG se inscrevendo no programa Finder e você vai receber comissão a cada indicação bem sucedida, tá bom? Leva isso para dentro da tua empresa então, leva para o teu gerente, para o teu diretor, ou se você for o tomador de decisão, já entra em contato diretamente com a 4MDG e coloca um fim nesse problema aí de cadastros, tá bom? Muito bem, vamos ao vídeo.